Boa! Quem tá na esquerda, continua na esquerda. Não vem todo mundo pela direita, não. Vocês. Cobre aí que tem que proteger o Lodge. Tem que proteger o Lodge. Olhando na esquerda. Vem, Bonner, essa parte de mim não, cara. Tô carente. Oi. Ok, beleza. Marca onde você tá marcando. Eu tô marcando o extremo esquerdo do bunker lá. Tá. Dá pra entrar aqui, tá? Dá pra entrar aqui no container também. Sede. Contato no container. Norte da gente aqui. Helicóptero inimigo, galera. Gasta ideia. Quem é? MG não faz nada nisso. Se protege. Segura a munição. Tá vendo aquele container, coach? Tem um inimigo atrás dele, viu? 27 aqui. Boa! Que lindo! Helicóptero de... Que lindo, você acertou o rotor dele, velho. Nossa, deu bem no rotor principal dele. Tomei tiro, tomei disparo aqui de... Helicóptero pousou na minha posição de olho. Cara, a gente devia flanquear aqui pelo norte. No Tomei, fui abatido. Caruso dá o cara. Tá vendo? Froz, vem mais esquerda aqui comigo. Vamos vendo, Froz. Naquela hub lá, naquele bunker lá tem uma hub. Copiou? Olha. Positivo. Arthur, nessa hub aí. Vou lançar a HE lá dentro. Esteira norte, hein? Blindado pesado, ah, vindo, blindado aqui, pesado. Em cima de um aqui, hein? Por onde? Noroeste, vindo de noroeste, marcado. Vou pegar a distância, ele tá movendo. Aqui na Bredrela, já do nosso lado, mano. Press one. Distância, pode pegar a distância, ele tá parado. Tô movendo pra você, garoto. Não move ele não, não move não, fica parado. Agora não. Tomou um tiro aqui. Já atirei. Tem mais um. Parabéns aí, mano. Olha que bonito.
todo mundo deixando a gente pra trás no helicóptero? Mas aqui ainda é rápido de defesa, tem que ser defendido aqui. Eu sei. Vou lá buscar munição. Marcação brava, tem inimigo, marcação brava, tem inimigo. Hello guys. Agora acabou aí. Equipe de assalto pra descer sul e virar a leste. Olha que bonito blindado camuflado ali. Nossa, que blindado lindo, cara. Hey M1, watch the 336. We have infantry. 336 infantry there. Fire there. 336, yeah, that's it. We're being shot there from the rocks. See my tracers? Yeah, that's it, guys. Yeah, that rock. That's the one. Yeah. Watch out, because we have infantry to the north, okay? 0152. Hey, we got this. Hey, guys, we have troops to cover. Wait, don't move, don't move. We got a little field attack. Just a sec. Okay, move on. Clear the battle. Cuidado com esse complexo à direita, leste, hein? Bora, cobertura. Automatic rifle, me dá cobertura aí. We have contact northeast, guys. Thanks. Ui! Thank you, I love you guys. Inimigos também ao leste, Valeu.
Coach, consegue dar um grau aqui? Ah, bati um aqui atrás. Aí, é nóis. Porta M. Tava deitando a leste, o Boni falou. Vamos lá no Caruso. Ih, abateu. Bora, eu quero destruir essa rádio ainda. Só tô com um kit médico, hein, galera. Abastece com o Boni. É, boa, Arthur, boa. Faz pressão. Você consegue? Peraí que eu solto. Faz aqui. Faz pressão lá? Onde? Solta aqui, ó, no Caruso. Ah, não visão. Faz pressão, mas fica de olho, fica jogando o check. Nossa!